Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal novamente, aqui é o Betão e SkySedex trazendo mais vídeos de Raid Shadow Legends. É pessoal, o grande episódio, próximo episódio, falta 23 horas e 8 minutos para ocorrer, o episódio 10, tá? Mas se liguem, que provavelmente a nova fusão por fragmentos vai sair desse último episódio, hein? Vamos ver o que vai acontecer, certo? Né, vamos ver o que vai acontecer. Tô na ansiedade aí sobre o que vai rolar. E falando nessa questão, né, com relação aí a novos heróis, você sabe que não deu certo, né, gente? Tentei aqui o Volkonen, não deu certo, não rolou, né? Abriu os fragmentos aí, infelizmente não deu rock. Acontece, gente, fui tentando, né? Queria ter o cara, né, mano? Mas eu tenho informação fresquinha pra vocês. Olha só, amanhã teremos um evento de 10 vezes chances especial para os fragmentos do vazio novamente. Pra ter os determinados heróis aqui. Vamos lá. Determinados heróis que são os heróis starters do jogo, que são lendários, viraram lendários, tá, gente? Então, logo aqui temos a Elren, né? Todos nós podemos... tivemos a chance de tê-la, né? Eu tenho ela já, né? Por meio da fusão. Mas temos o Kael, né? Kael Supremo tá nessa parada, certo? O grande orc aqui, o Galek. Galek Supremo aqui. Esse cara aqui. O cara é top, mano, top de linha, né? Quem dera eu a chance de ter esse garotão, certo? E daí, finalizando aqui na Ordem Sagrada, a Aethel, né? Então todos eles aí estão aí logo no evento especial amanhã, tá? O evento especial amanhã, foi passada essa informação pra todos nós, certo? Então eu vou passar aqui pra vocês, gente, olha só. Esse evento especial... com relação aí a esses campeões, tá aí, né? Tá aí, gente, ó. Supreme, Kael, Galek, Galek, né? Aethel, Atel, vou falar Atel, Elren. Ah, então eles estão aí dia 20, tá, gente? Dia 20, Grande Banana informou aí pra todos nós. Então, um evento aí de 10 vezes chances. Com relação a esses grandes campeões, né? Campeões esse, né? Dentre eles, novamente, né? eu prefiro ter o Galek, né? Ele pra mim é show de bola, né? O Galek, o pessoal chama Galek, enfim. O cara é top de linha, certo? Mas eu sei que boa parte da galera também vai pelo lado ali do Kael. Mas é isso, tá aqui o vídeo, gente, obrigado a todos por terem seguido meu canal. Desejo a vocês boa sorte para ter o Volcanic, quem aí vai tentar ainda, certo? Se você já conseguiu, meus parabéns, né? O cara topzera. E vejo vocês no próximo vídeo assim que possível. Até a próxima. Fui. Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.